Famílias Tots da La Liga saíram. Olha ali, Messi 98, Benzema 97, Oblak 96, Suárez 95, Varane 95, De Jong 94, Casemiro 94. Deixa eu ver outra cartinha que me chamou muita atenção. Eu acho que foi isso mesmo. As cartinhas ali, né? As melhores sempre chamam mais atenção. Obviamente, quero caçar esse Messi. Vou conseguir? Muito provavelmente não, porque a NBA não libera facilmente os jogadores que a gente quer, os melhores. Começando com a tática, velho. Tá, tem que ser tática com pontas, não adianta. E aí sempre manda vários pontas. E já temos um primeiro Tots aqui. Deve ser daqueles da Inglaterra, das divisões, ó. Segunda divisão da Inglaterra. Vou pegar. O que aparecer de Tots eu vou mandar pro nosso time. Já apareceu o primeiro Messi aqui, não queremos ele, tá? Então a gente vai deixar o Messi guardadinho. O Salah tem Tots também na Premier League, se eu não me engano, então vamos de magia. Ponta esquerda. Eita, nós! Olha o sonzinho maravilhoso aqui, lindo, mano. Lindo esse sonzinho. Dois Tots pro time, contando. Temos... que aí, hein? Rio da minha cara, né? Vou pegar o Coman aqui. Eu quero o Messi, mas já tô vendo que não vai ter Messi, tá? Se tiver, vai ser muita sorte. Esse Camavinga tá maravilhoso, né? Ah, senti falta do Kroos nos Tots. Pô, o Kroos merecia, hein? Tava dando uma temporada boa até. Outro meio campo central. Quem vem? Wijnaldum, Milner, Carlos Soler. Vamos de Wijnaldum, que é um bom jogador. Será que pode aparecer o Messi de novo? Não, né? Só vai aparecer de ponta. Eu nem vi qual posição é a cartinha dele, na real. Eu fiquei emocionado de ver a carta e não olhei pra posição. Gnabry. Time titular... Tivemos a aparência de dois Tots, mas nada, nada. E escondeu eles. Ó, vai vir mais agora, ó. Veio o Goldson e o Fofana. O Fofana eu já vi que é bom. Já joguei com ele em outro draft aí. Vai vir pra cá, é Fofana. Outro zagueiro, familiar. Se liga. Nada aqui, nada. Chorei. Diego Carlos. Pra fechar os jogadores de linha do time titular, temos... Eita, nós. E agora o goleiro. Alisson. Será? Não, o Alisson não tem Tots, né? O Ederson. Poxa, aqui quebrou legal, hein? Tem até o Mendy aqui. Vou pegar o Mendy porque ele tá na final da Champions, Mendy. E aqui eu tenho que sonhar com o Messizinho, mano. Ou algum jogador da La Liga, pelo menos. Meu Deus, EA. Não é esse Messi. Não é esse Messi. É o Tots. E aí ela mandou pelo menos Van Dijk aqui, nervoso, brabo, Tots. A gente já pega ele aqui e bota no lugar do Diego Carlos. Mais uma tentativa de Messi. Tots, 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 Tots. Veio o Tots, mas veio o Carrillo. Então vai ser ele, mano. Meio campo direito, Totzinho. Ele me tira entrosamento, mas depois eu vejo se coloco ele ou não. Eu quero o máximo de Tots possível. Eu quero o Messi. O Messi, Tots, 98. E aí, é pedir muito? Vem pra cá, Sara. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Veio até o Ney aqui. Vou pegar o Ney. Agora é zagueiro ou lateral. Alex Telles, Jordi Alba tem Tots. Não vou pegar ele por conta de só veio lateral, hein? PP, vou PP. Peguei o mais fraco mesmo. O goleirão temos Ter Stegen, Ederson e Navas. Vou de Ederson, poderia ser Tots. Já vamos botar aqui, ó. Família, cruza muito o dedo aí, né? Ai, tem que vir, mano. Não é possível. João Cancelo, Iso. Vamos pegar o João Cancelo mesmo. Tem que vir um homem. Não vai vir mais Tots, é isso? Vou chorar. Bruno Fernandes aqui. Até o Fernandinho, né? Cara, acho que esse Fernandinho aqui seria legal, velho. Ô, Bruno Fernandes. É que não tem muita posição do Bruno Fernandes nem do Fernandinho, na real, né? Vou pegar o Bruno Fernandes, vai. A gente encaixa ele aqui. Mas queremos o Messi. Nada. Tem o Salah. Vai ser muito bem-vindo aqui. No lugar do de magia. Três cartinhas. O desespero já tá batendo. Vem todo mundo, vem até o Mahrez, mas não vem o Messizinho Tots. Que dificuldade, hein, Donier? Libera pra galera brincar, veio até o Everton Cebolinha. Última carta do nosso draft dos Tots, que era pra ser da La Liga, mas não veio nenhum. Cota, veio com uma cota aqui. Tivemos três Tots, um Tots e um time bom. Quatro Tots, na verdade, com um Carrillo aqui, que eu posso encaixar ele até pra testar no lugar do nosso amigo aqui, Mahrez. Mas eu queria um Tots da La Liga, velho. Eu vou tentar de novo, família. Vamos montar mais um time. Vamos pegar agora 4-3-3. E cruzando os dedos ainda. Nossa senhora, mandou aqui um Tots nervoso, que é o Bailey, tá? Mas veio o Zidane, mano, absurdo. Momentos ídolo Prime. Então não tem como não pegar esse Zidane aqui. Vai, Messi, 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 não.
Cara, sempre quando eu peço Messi, ela manda. Mas ela manda o outro tipo de Messi, o que a gente não quer. Vou pegar o Bernardo Silva. Vamos pro atacante. Eu vou mudar a tática agora. Nossa, Lewandowski aqui veio brabo, hein? Aí ele tem uma cartinha 99, se não me engano, de Totti. Eu vou pegar o Roberto Firmino. E eu vou fazer esse esquema aqui de ir pra reserva. Três titulares, três reserva. Opa, temos um Tottizinho, temos também o Ziyech e o Kent. Pô, essa cartinha do Kent é surreal de boa. Mas vou pegar o Tots nesse caso, tá? E o tal do El Charani. Ó, tá vindo os caras que saíram, que foi da Arábia Saudita. Só não tá vindo da La Liga, que também saíram. Então manda La Liga, aí. Alex Telles, veio o Davis. Pô, acabei de pegar um lateral esquerdo e eles mandam outro, né? Vamos pegar o Reguilon aqui, que é melhor. E vamos fechar aqui três reservas com... Boas cartinhas, mas não é o que a gente quer, né? Esse Mertens aqui parece ser bom. Vamos pegar esse Mertens ou... Vamos de Mertens, vai. Ponta esquerda. Neymar. Barnes. Aí eu vi vantagem. Olha essa cartinha do Barnes aqui. Velho do céu, que cartinha boa. 97 de ritmo, 92 de finalização, 90 de passe, 93 de condução. Tem um físico bom. Vem pra cá, Barnes. Mas queremos Tots da La Liga. Não vai vir, família. Não tem... Opa, outro aqui do campeonato inglês. Tal do Solsek. Ele veio o Fabinho, né? Mas vamos pegar esse aqui 91. Não podemos desperdiçar, não. Temos três Tots já. E o Pogba, que vai ajudar aqui bastante. Gostei do Pogba. Esse cara tem Tots. Poderia aparecer o dele, mas não apareceu. Então tá ficando negócio bonitinho. Tá ficando negócio bonitinho. Mas não vem o Messi que eu quero. Ou o Benzema. Ou alguém, ou o Casemiro, manda o Casemiro que você é feliz. Nesse caso, vamos de De Bruyne. E seguimos, seguimos atrás deles. Dos Tots, não estão aparecendo e aí tá segurando direitinho. Bora pegar aqui mais um finalista da Champions. Eu vou pegar agora o goleiro, hein. Será que vem o Oblak agora? Não, também não. Vamos de Fabianski, voltamos pro time titular pra fazer a defesa deles. Ninguém que presta. Tô brincando, são bons jogadores, mas ninguém que a gente quer, né? Pegar o maior over aqui e vamos de lateral direito. Totsiei. Pavar. Esse é você, meu filho. Fechar com goleiro titular. Meu pai amado, que foi uma tragédia, hein, família? Ouçam. E vamos pra mais reservas. Na esperança, naquela, mas não tem jeito. 78 aqui. Vem que vem. Vem que vem quicando. Não vem quicando. Agora caiu demais o draft aqui, velho. Opa. Opa, temos outro Tots. Vai entrar aqui porque é Tots. E vamos pegar o lateral esquerdo. Mendy, interessante. Temos o Van Aanholt também, que é interessante. Eu vou pegar ele, inclusive. Tem até o Hernandes, que é uma boa cartinha. Pega o Hernandes, vai. A gente já tem o lateral esquerdo, que é o Reguilon. Zagueirão. Nossa, mas a zaga veio... ruim. A zaga zedou de uma forma terrível. Vou pegar o Carrill aqui. Mano, peguei o pior cara pra zaga. O Carrill era lento. Não sei porque eu peguei. Fui na impulsão ali de ser da liga inglesa. Gabriel Jesus apareceu aqui. O PP também. Vem, PP. Opa, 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 chegou. Meu Deus do céu. O primeiro Tots da La Liga chegou, família. Jordi Alba não era quem eu sonhava, mas... tá valendo muito. E ainda veio... olha que sacanagem. Mandou quatro cartinhas sensacionais. O Ruggis aqui, Jordi Alba, Carilho e o Davis. Eu vou pegar o Jordi Alba. E aí eu não vou ganhar cruzamento, mas dane-se. Ele vai jogar. Eu tenho que testar essa carta dele. E pra fechar agora... ai, podia ser... putz, podia ser o Benzema Tots. Mas não foi. Eu vou pegar o Salah. Tem até esse Sterling aqui que parece ser surreal de bom, né? Será que eu boto ele na ponta direita? Não ia ficar certinho ali, mas... vou pegar ele, mano. Mesmo que eu perca o entrosamento, deixa ele lá. Vamos botar o Fabianski no gol. Eu peguei esse Mertens errado, não lembro ter pego ele. Enfim. Bom, fiz um esquema para conseguir o máximo possível de entrosamento e foi isso que deu. O que, que eu vou fazer no início da partida? Tirar o Bernardo Silva, botar o Sterling e tirar esse zagueirão lerdo e botar esse Tots improvisado. E a gente conseguiu quantos Tots? 5 Tots. Eu acho que é recorde, hein? Nessa temporada foi 21, eu acho que é recorde. Ó, a gente pega esse treinador, já dá 100%, Nuno Barba Bonita. E temos aqui o resumo com Barnes, Zidane e Jordi Alba. E conseguimos nosso Tots da La Liga, que era o que eu queria. E vamos testar o time. Começou, familiar, vambora. Ó, vai, Firmino. Vamos, Zizu.
Avança, conduz, numa boa. Zidane, já levando ali, perdeu. Toca, trabalha, não tem outro jeito. Boa. Tem que ter paciência. Ih, rapaz, vacilou aqui. Vai, rouba, mano. Bora, Pogba, vamos Pogba. Jogar aí. Esqueceu da bola, que beleza. O jogo tá difícil. Cristiano Ronaldo. Meu zagueiro é lento, não trocou ainda. Boa, Fabianski. Foi feita a substituição. Isso daí vai sobrar pra ele ainda, mano. Bora, Barnes. Vamos correr aí. Tem que correr, Barnes. Caramba, ele perdeu pro Cancelo, mano. Boa, Barnes. Agora vai. Boa jogada. Escanteio. Bora. Ó, o Zizou ali, cabeceou mal demais, Zizou. Ó, o cara corajoso, velho. Nossa. Ah, tá de sacanagem. Bora, Sterling. Olha o Sterling. Girou bem, cruzou, pegou o Ederson. Falta perigosa pra ele, manos. Vamos ver o que ele vai aprontar. Vai na cobrança direta, eu acho, hein. Bateu pra fora. Bora, Sterling. Que arrancada do Sterling. Vai, Sterlingzinho. Tentou a finta, perdeu. Vai. Ó o Zizou. Opa, opa. Que isso, mano. Lance perigoso agora dele. Tá impedido, hein. Tá impedido. Bola levantada. Vai, Sterling de novo. Olha o Sterling. Recebe Pogba. Falta de novo. Falta. O cara tá batendo muito. Tem o Jordi Alba na bola. Ó, Zidane. Que isso. Sobra campo. Lateral tá livre. Boa jogada. O Barnes vai entrar na área. Faz o cruzamento. Perdeu. Intercepta na área o passe. Primeiro tempo foi, tá disputado demais o jogo, mano. Bola nas costas. Boa, zaga. Ai, não! Sobrou duas vezes pra ele, família. Duas vezes no rebote. Aí me quebra, né? Boa. Boa. Ah, F. Ó o Zidane, não, errou o passe, mano. Bruno Fernandes. Tá vendo ele de novo. Boa. Dá pra encaixar o contra-ataque, quero ver. Bora, tem que ser agora, hein. Segue no contra-ataque. Se manda, Barnes. Bate cruzado, bateu em cima do goleiro. Lá vem ele, que lance perigoso. Agora a gente vai tomar, nossa, isolou. Olha o Mertens. Vai, Pogba. Esqueceu da bola. Vai acabar a partida. Que pena, mano. Acaba a partida. Não conseguimos empatar o jogo. Perdemos chances incríveis. E ele fez aquele gol. Bate ou rebate safado. Bem a cara do FIFA, né, manos? Esse foi o gol, ó. Olha aí de novo, ó. Bateu uma, sobrou pra ele. Bateu, sobrou pra ele. Aí, não tinha como não perder, né? Depois de 3 tentativas, o gol saiu. Infelizmente, não deu. E só conseguimos um totes do Campeonato Espanhol, que foi o Jordi Alba. Vou caçar o Messi. Vou caçar o Messi. Pode deixar. Tamo junto, família. Muito obrigado por quem assistiu. É nóis e até o próximo vídeo. Fui.